Boa noite, meus irmãos. Só um livro grande, cumprimentá-los. E hoje, na consequência, a Escatologia 3, hoje, a aula 3. É a versão 3 desse curso e a aula 3. Gostaria de convidar o Flávio aqui à frente para dirigir a oração inicial, para que nós possamos dar início a essa programação. Oremos. Bondoso e eterno Deus Todo-Poderoso, nós te agradecemos as bênçãos, a misericórdia, te agradecemos a disponibilidade do irmão Rafael em dirigir esse curso. Te rogamos que o Senhor nos conceda nesse momento a plenitude do Seu Espírito Santo. Amém. A nós que estamos aqui nessa sala e a todos os que estão assistindo pela internet, que o Senhor nos abençoe a todos, que o Senhor abra a nossa mente, o nosso coração, que nós tenhamos o privilégio de aprender um pouco mais para galgarmos o degrau da nossa vida espiritual. Amém. Para estarmos preparados para a Tua volta e a nossa eternidade. Amém. Rogamos dessas bênçãos, amado Deus Todo-Poderoso, sabendo que não as merecemos, mas nós agradecemos tudo em nome de Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Amém. Muito bem. Fazendo uma síntese rápida da aula passada, olhando-me para cima, nós estamos vendo lá eternidade. Tudo que pertence a Deus está dentro desse bloco chamado eternidade. Isso aí é incontestável, não tem conversa. E quando se fala em eternidade, falei na primeira, falei na segunda aula, estou repetindo a terceira. Não existe começo, nem meio e nem fim. É uma palavra absoluta, onde o próprio Criador se diz início e fim. E o nosso livre-arbítrio nos dá a condição de escolher se queremos realmente fazer parte desse bloco ou de fim, de dar início ou fim à liberdade que Ele nos deu, ao livre-arbítrio ou à vida. Mas Ele nos deixa livre. E dentro desse bloco da eternidade, nós comentamos na aula anterior e também na passada, que existe uma briga, sempre existiu uma briga muito grande entre a ciência criacionista, ciência evolucionista, a teologia, etc. Existe uma confusão entre eles por causa de épocas, tempos, etc, etc, etc. Mas na realidade existe uma tal de palavra de Deus, Bíblia Sagrada, que pode sobrar meia dúzia de livros só, e se quebrar tudo, Deus vai fazer referir a uma Bíblia aberta, lida e relida pelos homens, e nós vimos isso na primeira aula dessa versão da Escatologia, que é suficiente para revelar, através do Espírito Santo, da inspiração do Espírito Santo, a verdade plena. Não interessa há quanto tempo aconteceu, se em bilhões, se em trilhões de anos atrás. Mas uma síntese objetiva, nós vimos que a ciência diz que essa terra nossa foi deixada sem forma e vazia há 4,56 bilhões de anos atrás. E só 1 bilhão de anos depois, ou seja, há 3,56 bilhões de anos, é que ela foi formada e povoada. Presta atenção, dados que a ciência fala. Aí nós pegamos a Bíblia, como João 8,44, que disse que o diabo é homicida e mentiroso desde o princípio. Quando fala a palavra princípio, aí nós voltamos para o Gênesis capítulo 1, verso 1 e 2, onde diz: no princípio criou o Senhor Deus os céus do plural, mundos e a terra, e deixou ela sem forma e vazia. E como a ciência está dizendo que isso aconteceu por evidência científica, por cálculo científico, há 4,56 bilhões de anos atrás, pegamos também um livro de Espírito e Profecia e apresentamos que quando, dentro desse 1 bilhão de anos que sobrou aqui, aconteceu um pecado, que irmão Ed mostra o diabo enciumado do Pai consultar o Espírito Santo, consultar o Filho, façamos o homem a nossa parceira, porque ele queria ter sido consultado. Quer dizer que a idade do pecado foi formada. Então o pecado aconteceu antes, lá no céu, quando a terra foi formada. E nós vamos entrar em detalhes hoje, muito interessante, que os nossos 7 dias literais de criação, que foi bem aqui, por coincidência, quando fala do homem e do sol, a diferença de idade dos dois são só 2 dias, e não foi eu que escrevi a Bíblia. Então não adianta ficar chocado com as informações que estão ali, porque nós estamos aqui vivendo que a história do nosso pecado aqui nesse mundo, essa é novinha, é benezinha. Essa tem 6.000 anos, tem 14 anos só, que entrou dentro do 7º milênio, que aconteceu há 4.000 anos antes de Cristo, que Adão saiu do Éden, foi expulso, e o Éden então foi recolhido. Mas nós vamos ver coisa muito interessante hoje nessa aula sobre isso. Só formando a síntese, então o princípio está lá. A nossa primeira semana aconteceu aqui, então é tempo para danar 3,56 bilhões de anos atrás, que foi formada a terra e criada Deus. E aí veio o primeiro dia desse bloco lá, tudo é com Deus. Então Deus não tinha lugar nenhum para mandar, porque nenhum líder de mundo nenhum tinha caído. Por isso que ele ficou lá comendo o fruto da árvore da vida, desde que ele pegou. Olha aqui. Adão foi comer do fruto da árvore da vida, desculpe. Ele foi pecar, rebelar contra Deus, só há 4.000 anos de Cristo. Olha aí. E quantos bilhões de anos então o diabo ficou? Aí a diferença de idade não fica muito difícil de entender, porque o cara está vivo até hoje. E Adão, tão logo que pegou, e o diabo foi a primeira criatura que Deus criou. Saiu do contexto de divindade, primeira criatura que ele criou, mais velha, que está lá dentro do bloco, dentro do bloco, não tem nem noção de contagem. Ele não está esquecendo esse assunto. No primeiro dia da criação que nós vimos, só revisando, luz, condição para a vida habitacional do planeta. E Deus falou simplesmente, haja luz, e uma luz não tem nada a ver com o sol. Quando ele falou isso, apareceu litosfera, atmosfera, estratosfera, oxigênio, condição de vida no planeta. Só isso que aconteceu. Os detalhes estão nas aulas gravadas anteriores. Nós já comentamos. No segundo dia, e outro detalhe, o eixo imaginário da Terra, que dá 24 horas, 12 horas claras, 12 horas escuras, girou em torno do próprio Deus, como o universo todo gira em torno dele. Até hoje sempre vai girar. Hoje o universo todo gira em torno do 3º céu. Quando a cidade santa descer para cá, vai girar em torno desse planetinha aqui, que tem um caso muito especial. No segundo dia, então, o firmamento, apenas uma organização estrutural, preparativo para receber a biodiversidade, que viria logo em seguida, que foi a criação do firmamento. No terceiro dia, elemento seco, o espaço intercontinental e a flora. Começou o surgimento da flora. Deus, como se ele tivesse mandado o rodão, colocado de fora o alimento seco, e agora deu a ordem para a flora natural acontecer. No quarto dia, nós vimos que da Terra, e esse é onde eu citei, que o planeta é especial, a questão da Terra. Porque foi aqui o primeiro planeta do universo a aceitar a subversão contra o governo de Deus. O Evangelho de São João, capítulo 3, verso 16, fala que Deus amou esse planeta de tal maneira que deu o seu unigênito, único da espécie, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna, porque lá no Apocalipse, capítulo 12, verso 9 ao verso 12, diz que foi aqui que foi lançado todos os seres do universo que pecaram. Que a Bíblia fala que foi 1/3 parte das estrelas do céu. Cada estrela é um sistema solar. Até que é sério esse assunto. E foi lançado aqui. No quarto dia, então, daqui da terra, não é o maior, não é o menor também dos planetas que giram em torno desse Sol. E daqui ele lançou o Sol, que comparado com a Terra, o Sol é uma melancia, a Terra é uma jabuticaba e a Lua, que é um satélite natural, é uma ervilha. Daqui ele manda e deu ordem ao surgimento desse Sol, e esse Sol é o menor da constelação maior que ele faz parte, que chama Grupo das Pleiades, que o maior Sol chama Alcione, que Jó 38, 31 e 32 fala. Também lá no mesmo livro de Jó, estrelas do plural, o Alcione é 25 vezes maior que o nosso, então é ele e mais 7 que gira o sistema solar com planetas que giram em torno dele, que nós estudamos já na, está gravado na aula passada. Aí nós vimos também a ursa, também citada em Jó, que também foi criada nesse dia. E o principal deles, no verso 19 do capítulo 38 de Jó, Deus pergunta: você sabe o caminho da luz, Jó? Deus lançou a constelação de Ouro, as Três Marias na região leste, nós vemos os nomes delas, está tudo na aula passada, e ali nós temos no livro 25, parecendo 910, que a cidade santa vai passar por ali, é o caminho de conexão daqui da terra para o terceiro céu e vice-versa, é a trajetória. E só em 1960, um telescópio de 200 polegadas foi capaz de confirmar o que a irmã White viu antes de 1900, ela morreu em 1915, só em 1960, foi pela primeira vez feito um telescópio de 200 polegadas e conseguiu fotografar fora e confirmar que realmente existe uma nebulosa agora, que é a estrela do meio. E por lá ele passa os anjos e a cidade santa que ela confirmou, e é naquela região, naquela direção, que é a região que o sol nasce, né? No nascer, que vai vir o sinal do filho do homem, etc. É como a história que nós vimos na aula passada. Mas, prosseguindo, entramos no quinto dia, onde nós vimos a fauna aquática, marinha, aviária, os animais ribeirinhos, e um detalhe muito interessante que Deus falou: frutificai esses animais, frutificai e multiplicai. A gramática da Bíblia, nós temos que prestar muita atenção como alunos da Bíblia, que todos nós somos, alunos do Espírito Santo, que a gramática dela fala muito, e vou repetir. Nas entrelinhas da Bíblia fala mais coisa do que nas linhas. Por isso, pessoal, pôr fogo em tudo quanto é Bíblia, o que sobrar é suficiente para o Espírito Santo pegar a gente, usar, ou faz a Bíblia inteira, até dos que já subiu, ou pega aquela única folha que sobra e consegue, pela graça de Deus, expor a revelação, porque nós não estamos conectados com a luz, se estamos conectados com a luz, nós nos tornamos a luz e da primeira, sal da terra. Então, é muito sério isso aqui, quando ele usa essa palavra frutificar um animal. Quando fala multiplicar, até é mais fácil de entender. Apesar que eu tenho que entender um pouco de mais coisas. Porque se não encher toda a terra, vocês concordam que a terra tem limite. A gente vai a um bairro aqui na cidade, completou aquelas casas ali, se quiser pôr mais gente, tem que aumentar as casas. Vai chegar uma hora que o planeta quer. Se está tudo no bloco, é eternidade. Não existia morte. Vamos analisar desse ponto de vista. Expansão universal. Multiplicar vai mais longe, porque é só arrumar menino. Arrumar bicho. Então, expansão universal. Isso fez parte, é parte do plano criacionista de Deus. Expansão do universo. Encheu aqui, próximo planeta. Por que tem 9 planetas em volta do Sol? E todos os sóis, todas as estrelas que a gente vê, tem os seus planetas em volta. Então os outros planetas não são habitados? Não tem nada a ver. O mundo inteiro, o universo é habitado. O planeta Terra é o único do universo que pecou. E os seres do universo que pecou moram aqui. Foi lançado daqui. Nós vamos entrar nesse aqui hoje, vamos ver esse planeta. Então, eu estou só mostrando, chamando a atenção aqui para dois pontos distintos: frutificar e multiplicar. Multiplicar, uma hora que notar, tem que fazer parte da expansão do universo criacionista. E o que frutificar? O que é frutificar? Que está falando de interação, produção. Não está falando de multiplicar, mas uma coisa é multiplicar, a outra é frutificar. É interatividade ambiental. Primeiro detalhe, só 2 dias depois da criação do Sol, que as evidências científicas provam Urano mais D mais C, 3,56 milhões de anos atrás foi criado o Sol, foi criada essa Terra. A formação dela e a criação do Sol é confirmada, que é da mesma época, está ali. E esse, só tem 2 dias de diferença do homem, porque ele é mais novo do que o Sol. Na quarta-feira o Sol, quinta, sexta, o casal. A biodiversidade terrestre, no 6º dia, os répteis, animais domésticos, animais selvagens, o sucar de Gênesis 2:6, aquela nuvem, uma camuflagem, com vapor lá dentro, que regava a terra e não tinha chuva, ela que regava o planeta. O homem, o trabalho, com a primeira atividade entre divino e humana, Deus falou: Adão, você vai dar nome em tudo que eu criei, enquanto eu vou preparar ali mais ao concluir a parte da criação desse 6º dia. Nós vimos na aula passada, Adão fez parte da criação, como nós faremos parte da recriação, como escolhidos e salvos, aqui do novo céu e da nova terra, que eu hei de fazer. Então o trabalho tem uma santidade muito especial em cima do trabalho. Aí Deus cria o jardim, que a gente tem uma tendência de escutar muito a carochinha, imaginar um jardinzinho, né, de quintal, Oriente Médio, 2.000 quilômetros cada lado. O jardinzinho que ele foi lá nesse restinho de dia. E outra coisa, quando ele criou o elemento seco e mandou afora nascer, aí quando fala do sucar, no capítulo 2, verso 4 ao 6, diz que ainda não tinha nascido nada. Foi a brotagem natural na ordem de Deus. Agora o jardim foi instantâneo. Pá! Simplesmente apareceu o Oriente Médio perfeito já. É uma coisa muito maravilhosa essa informação. E aí, uma outra informação interessante que nós vimos, Deus criando o jardim, ele volta e cria e fala com o homem e percebeu que ele já tinha feito a parte dele e não tinha achado companheiro idôneo no meio dos animais. Essa sensação, esse sentimento foi necessário para então que Deus o fizesse dormir, ainda falando do 6º dia, e num lugar especial, que a Bíblia não revela, essa Bíblia que nós temos ali não revela, se foi dentro do sucar, se foi no lugar de Deus, onde que foi? O homem nós já sabemos, foi no chão, ele formou no chão, agora a mulher foi especial, porque fala que ele fez, trouxe e entregou para o homem como um presente. E o homem foi a primeira insônia do universo, que eu não queria nem dormir mais, o tanto que era bonito. E outra verdade, quando ele virou para ela e falou: crescei-vos, uma das ordens, denota que eles não foram criados já em padrão final adulto. Eles foram criados em padrão jovem, pronto para começo de vida, mas eles ainda iam encorpar. Estavam em condição de ser marido e mulher, mas ia encorpar. Por isso, crescei-vos e multiplicai. Quando fala multiplicai-vos também é a mesma história dos animais. Ele falou para eles também: frutificai. Outra conversa que não tem nada a ver com multiplicar. O multiplicar dá a ideia, olhando no bloco de eternidade, dá a ideia de expansão universal, porque a terra encheu com qualquer cidade, qualquer bairro. Ah, tem que aumentar as casas. Se o planeta encheu e não tem morte, tinha que ter expansão universal. E isso sempre fez parte, sempre foi a prática do bloco que nós pensamos como eternidade. Nós simplesmente fomos excluídos desse bloco e seremos reincluídos graças ao plano da redenção. Essa é a questão. fala outra coisa: dominai sobre tudo que se move nesse planeta, que é outro detalhe também que a pessoa, que às vezes a gente descuida. Ele estava dando para um casal uma ordem expressa, que ele constituiu aquele casal como líder e deu uma ordem expressa. Não interessa se vem de fora, não interessa se está movendo aqui dentro, o domínio é pleno na mão de vocês dois. Não interessa se é o diabo que já tinha feito arte para lá, que vinha, tinha ordem específica de tudo que podia comer, e a única coisa que não podia ninguém chegar, eles tinham obrigação de guardar e proteger. Então, os vacilos de pecado deles começou bem mais embaixo do que o que a gente está acostumado a ver. Nós vamos entrar nisso aí agora. Um detalhe criacionista importante: até na recriação parcial do dilúvio, analisando lá Gênesis, capítulo 6, versos 18 a 19, o sistema reprodutivo natural foi macho e fêmea, homem e mulher, como também está em Gênesis, capítulo 1, verso 27. Até no dilúvio, foi depois da bagaceira do pecado, continuou do mesmo jeito. Malaquias 3,6 é um atributo divino, que diz: eu, Senhor, não. Quem mudou e fez confusão de tudo quanto é tamanho, com relação a tudo que Deus criou originalmente, foi o homem e foi o diabo. Foram subversistas contra o governo de Deus. Assuntos, por exemplo, como amalgamação. Poucas pessoas já ouviram falar desse termo, mas existem estudiosos, já vi gente até da nossa igreja falando sobre isso, que homens com animais, animais de uma raça com animais de outra raça, confusão, e besta fera, e bababá, e um monte de coisa. Tudo mentira, porque o diabo, Jesus falou em João 8,44, ele é o quê? Mentiroso e homicida desde o princípio. Isso não tem fundamento nem bíblico e nem científico. A amalgamação entre homens e animais, seja lá o que for, na natureza de qualquer parte. Agora, citei na aula passada, a clonagem, tudo bem, até a gente conhece para todo lado. A gente já citei, se pegar minha orelha, a célula da minha orelha, clonar com a célula de um rato, meu rato vai nascer com a minha orelha, com as costas dele. Mas isso é coisa. Quem que deu a vida para a minha orelha? Quem que deu a vida para o rato? Quem dá o fogo da vida? Só quem dá a vida é Deus. O diabo, o homem, pode manipular a vida, livre-arbítrio. Seja ético ou não, permitido ou não, um dia vai prestar conta com alguém, alguém vai pagar por isso. Agora, falar que o diabo cria, ou o homem cria, não, sem chance. A população acabei de falar, homossexualismo, lesbianismo, etc. são mentiras, são inversões satânicas, que é uma maneira do diabo levar multidões ao engano, dependências ao pecado, ao propósito único de deprimir e executar vítimas do velho homicida. E outro detalhe, importante, o sistema reprodutivo do homem. Se a gente for olhar lá em Isaías capítulo 11, verso 8, a gente vê lá um novo céu e nova terra, depois que voltou do milênio, neném de mama e desmamado, um mexendo no barzinho, no ninho de cobre, o outro brincando com áspide, que é víbora. E não foi eu que escrevi a Bíblia. Então, o sistema reprodutivo que Deus criou, ele não engessou, não é para engessar, não é para isolar, não. Aí vem aquela história que não, o senhor não vai ter menino, vai ter casamento. Ó, são assuntos que nós vamos tratar ao longo, mas a reprodução, Deus não criou, eu, o Senhor, não. Ele não mudou, ele não vai mudar nada disso. Jesus foi reconhecido por Maria Madalena, foi reconhecido por Pedro, foi reconhecido por ele, apareceu 3 vezes nos caras e não foi reconhecido. Caminho de Emaús, andou 3 dias só, ficou bom e não reconheceu. O dia que nós somos ressuscitados para a vida eterna, os que já morreram, eles não serão reconhecidos de imediato, porque quem está junto com ele é da convivência lá, do jeito de andar, lá. Irmão, a gente comenta que nós vamos nos reconhecer. E os que estiverem vivos vai provar a morte, vai ser transformado. Então, trocando de o sistema de reprodução, então, eu citei de novo, repito, Isaías 11:8. Foi na Bíblia, foi eu que escrevi, que está falando que no novo céu na terra está menino desmamado, menino mamando e desmamado. Depois do milênio, voltou de lado. E nada mais frente nós vamos falar mais sobre isso. O sistema digestivo também, em Isaías 11, verso 7, mostra vaca, urso, leão, cordeiro, lobo, tudo pastando. Então, esses bichos que nós estamos vendo aí, que tem os dentes desse tamanho, que o sistema digestivo dele, o intestino dele parece um tubo de PVC, esses carnívoros. Já o cordeiro, a vaca, o sistema digestivo dele já é em forma de bolsa, o intestino. E os dentes é igual ao nosso. Não foi assim que foi criado. O leão, o urso, o lobo que nós estamos vendo aqui, Isaías, não tem nada a ver com esse que nós estamos vendo aí. Eles vão voltar a ter o intestino igual do cordeiro, da vaca, e a dentição igual dela, porque não existia nada carnívoro na face da terra. E isso são ajustes, são adaptações consequentes do pecado que a ciência chama de evolução. Que aconteceu. Mas na realidade não foi evolução, foi involução. Foi diminuir tamanho, estrutura, qualidade, longevidade e tudo. Porque você vivia eternamente hoje. Então, são detalhes muito importantes o que nós estamos vendo. Um outro detalhe agora que eu queria comentar, o matrimônio. Vamos entrar. Muito bem. O matrimônio, que é o 9º passo do 6º dia. Primeiro ponto do matrimônio. Gênesis capítulo 2, versos 23 ao 25. Se vocês quiserem conferir na Bíblia de vocês, lá em Gênesis 2, 23 e 25, nós vamos ver a primeira prova que o matrimônio é um ato civil. Lá abre, que é a Bíblia, lá abre dizendo, foi disse Deus, o que está escrito aí na sua Bíblia? Gênesis capítulo 2, versos 23 ao 25. Diz quem? Abraço, você copiou lá. Você caiu o quê? 23. Quem está falando lá? Disse quem? Disse o homem. Foi Deus que disse? Não. Estou perguntando, foi Deus que disse, Marcos? Está escrito que não, está escrito que foi o homem. Ah, então está escrito que foi o homem. Esta afinal é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Chamar-se-á Paroa, porquanto do varão foi tomado. Por isso, deixa o homem pai e mãe e se une à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. 25. Pode falar. Ora, um e outro, o homem e sua mulher, estavam nus e não se envergonharam. Olha o tanto de detalhe dentro das entrelinhas, não para para prestar atenção. E não foi eu que escrevi a Bíblia. E não vem crencar comigo, não tem nada com isso. Eu sou só um servo de Deus, um professor de Bíblia que estou procurando servir a Deus em espírito e verdade, ensinando a palavra dele, que ele ensinou para mim. Não foi isso que ele mandou fazer? Fazer discípulo, ensinar tudo que eu não sei ensinar, é o que eu estou fazendo. E eu não posso ter medo de ensinar o que está na palavra de Deus, por mais que barreiras, pedreiras, e o que está escrito aí, disse homem. Então, nós vimos aí que ele, dentro do que ele falou, em primeiro lugar, ele deu um nome para ela, e o nome dela era Eva. Não. Qual é o nome dela que falou aí? Claro, e não foi eu que escrevi a Bíblia. Vocês sabem quando a questão de Eva apareceu e por quê? alguma vez na vida. Então diz João, então essa união, coisa de homem, tá? E quando vem o verso 25 lá, que eles estavam nu e não se envergonhavam, está dando a ideia de uma união instável, estável, natural como a dos animais, macho e fêmea. Foi eu que escrevi a Bíblia. Não tinha papel, não tinha cartório, não tinha nada. Trocando em miúdo, casamento é uma coisa natural de cunho civil. Nunca foi assunto de cunho religioso. Tanto que quem faz um casamento é um juiz de paz. E quem desfaz é um juiz de direito. E todo mundo sabe disso. E a Bíblia não está acima da lei. Mas é a palavra de Deus e nós deve orar pelas autoridades e obedecer. E a lei diz que não precisa nem ter papel, se tem um certo tipo de mesas ali que está junto, já é considerado que união estável. E aí os homens ficam querendo regrinha, não, se for casamento civil, não tem que ter tantos anos, eu não tenho nada contra de fazer casamento dentro de igreja, não. Muito pelo contrário, acho até bonito. E não devia ser só o casamento, não. É a boda de prata, a boda de ouro, diamante. É gostoso, é bacana. Mas o que eu quero mostrar é a questão de interferência de coisa com coisa em lugar errado. O trabalho da igreja é evangelizar, batizar, não é ficar criando barreira contra isso. Nós não podemos criar barreira de dificuldade. Aí nós criamos um monte de tradição que vai na contramão da missão do índio. Percebe? Então, o casamento aqui, em primeiro lugar, prova que é uma união estável, natural. Deixa eu perguntar uma coisa, eu vou tirar lá na mesa. Entendeu que uma pessoa casa de novo, descasa, e depois ela vai e vive com a outra pessoa. Isso é. Vai responder sua pergunta aqui, ó. A pessoa, ela está correta, assim, nesse sentido, ela vai ser abençoada assim mesmo? Vamos mostrar aqui, então vai entender isso agora. Em primeiro lugar, nós vamos ver. Ela precisa passar no civil na última vez? Então... Vai chegar, peraí, irmãzinha, vai chegar aí, vai já. A união. O tipo ideal de parceria que Deus autorizou lá no céu é a parceria eterna. Porque tinha compromisso de se tornar uma só. Compromisso. É igual tomada, irmão. Macho e fêmea. O resto é gambiarra. Entendeu? Então é a única forma que Deus autoriza e emplacou foi essa. Mas com compromisso. E a companheira é companheira, porque a senhora sabe, não presta, não dá certo. É para eternamente viver daquele jeito. Esse é o modelo. É para ser feliz. Para promover desgraça não tem nada a ver. Tanto que depois que o pecado entrou, nem virou de cabeça para baixo. O coração do povo é tão duro que Deus foi infelizmente autorizado a forçar o quê? A autorizar o divórcio, que nós temos registrado na Bíblia Sagrada também. Que é um assunto muito sério, só que também de cunho o quê? Civil, não é de cunho religioso. Nenhum texto na Bíblia, de Gênesis ao Apocalipse, ninguém, todo casamento que vai assistir, pastor, padre, primeiro casamento, o primeiro milagre de Jesus foi num casamento, numa festa de casamento e tal. Não há festa, ele não falou que foi dentro da igreja ou dentro da sinagoga. Foi uma festa, aí é uma coisa, mas dentro de igreja divórcio só o juiz de direito faz. Então, igreja não tem nada a ver com interferência em esse assunto de casamento e divórcio. Esse assunto de cunho civil, prova bíblica. É o que nós estamos acabando. E eu tenho o meu mestrado em teologia, em graduação, a pessoa pode tirar 5, normal, passa, beleza. Mas para fazer mestrado, pós-graduação de qualquer natureza, a nota mínima é quanto? Eu alcancei pela graça de Deus excelência. E eu estava à frente de retirar a nota mínima permitida. Graças a Deus. Canto do mês de Brasília. E está postado no Gmail. professorrafaeldiniscaetano@gmail.com. Quem quiser entrar lá pode entrar e imprimir a minha tese de mestrado sobre casamento. Um trio polêmico, mas biblicamente claro. Casamento, divórcio e celibato. Embasado na Bíblia e no Espírito de profecia. Só. Continuando aqui, um detalhe interessante, as instruções. Quer dizer, não precisa ser, não é necessário ser realizado na igreja? Então eu só quero dizer o seguinte: nós criamos um monte de tradição que nós prometemos ser fiéis a ela. Agora, se elas são fundamentais, Jesus morreu defendendo posições embaraçosas contra a tradição da igreja dentro dos dias dele, porque até os pais, os líderes da igreja dele tinha criado no judaísmo um jeito de excluir os pais, né? Mas você está tomando bem dos pais e muitas outras coisas mais que Jesus bateu de frente e acabou no fim das contas nós conhecemos o resultado. Agora, o que a Bíblia diz é uma coisa, ali o homem cria muita inventiva, muita tradição, interfere em coisas que não devia ter interferido. Porque não é missão da igreja, a missão do ID não tem nada a ver com isso. A gente tem que promover, ajudar, salvar, batizar. Tem que cortar, corta. Mas se tiver, aceitou de novo, está pronto, batiza de novo. Tanto é que o casamento civil tem valor na sociedade, só civil. Só religioso não tem valor. Não tem valor nenhum. Não tem peso nenhum. Trocando em miúdo agora. E a pessoa para estar casada também é necessário casar no civil, né? E não viver junto. Oi? Não, viver junto é união estável. União estável, ela aconteceu lá, não é? Instável? Estável. Tinha papel nenhum, não tinha nada, apesar de Deus ser o líder do universo. Hoje a lei já dá todos os direitos, mas quem vive junto, há um tempo a lei dá todos os direitos, mas não hoje já tem tudo direito de marido, pudesse viver junto. Inclusive, meus irmãos, se vocês pegarem lá em 1 Timóteo capítulo 2, nós vamos concluir agora, só vocês verem o texto lá, 2, do verso 8 ao 15. Dê lá, por favor. 1 Timóteo capítulo 2, do versículo 8 ao 15. Para vocês verem o que que virou a tradição em cima de um pecado. Nós vamos entrar na aula que vem nos detalhes, com cada parte do pecado que aconteceu, porque infelizmente hoje. Achou? Primeiro de 8 ao 15? É, de 8 ao 15, 2 de 8 a 15. Quero que os homens orem em todo lugar, levantando mãos santas, sem ódio nem discórdia. Do mesmo modo, quero que as mulheres se vistam com decência, modéstia e discrição, não com tranças, nem com ouro ou pérolas, nem com vestidos caríssimos, mas que se vistam de boas obras, como convém às mulheres que afirmam servir a Deus. A mulher deve aprender em silêncio com toda submissão, pois não permito que a mulher ensine, nem que exerça. Presta atenção só nessa palavra que ela leu aí. Ela abriu o texto dizendo: eu quero. Paulo está falando isso. Eu quero. Paulo era um pecador como eu e você. E agora Paulo, e não Deus, está dizendo o quê? Eu não permito. Você está entendendo esse detalhe? Que a mulher tem que ficar de jeito aí? Que a mulher ensine, nem que exerça autoridade sobre o homem, mas esteja em silêncio. Maldita. A coitada já penou as consequências do pecado, diz respeito a evangelismo, a Bíblia não aceita opinião o quê? Pessoal, nós temos que dizer assim diz, ou assim está escrito, abra capítulo, versículo. Ele mostrou algum lugar, ele citou algum lugar? Não, ele disse a opinião dele, nós temos que respeitar, e aí foi importante para a cultura dele, porque na cultura dele, as mulheres daquela cultura, outro texto ainda fala assim, dentro da igreja entrar de véu, naquela cultura, só a prostituta era reconhecida na rua por não usar o véu. Mulher saiu sem véu na rua, já sabia que era prostituta, e virgem ainda tinha que pôr a música, tinha que tampar o rosto. Hoje, várias culturas que nós respeitamos, as religiões não tem nada contra, mas até hoje é preservada essa cultura. No muçulmano radical, no judaísmo ortodoxo, tem vários que mantém, mas em forma de tradição. Agora que nós estamos falando de cristianismo, palavra de Deus. Que todos nós pecaram, todos nós erraram. E nós vamos ver esse ponto de vista da ótica divina na aula que vem. O que desandou com isso? E o porquê disso? Que Deus abençoe a mim, a você, e até a próxima aula, se Deus quiser. Amém. De pé, encerrar a oração. Querido Senhor, nosso Deus, te agradecemos pelas tuas instruções, as tuas orientações, a respeito da tua palavra, nos preparando para melhor vivermos neste mundo e nos prepararmos para viver no teu reino. Amém. Santifica-nos em tua palavra, porque a tua palavra é verdade. Amém, Senhor. E naquele grande dia, Senhor, nós e os nossos lares aqui representados, sejamos contados entre aqueles que herdaram o reino eterno. É o que te suplicamos. Já divisão.